fácil foi correr atrás dos cadernos de receita das tias, das avós, né? E ali, mediante esses cadernos, a gente começou a fazer um trabalho de incorporar aquelas receitas à nossa realidade, né, de hoje, e fazê-las de modo que elas sejam viáveis comercialmente. Então a gente procura fazer esses biscoitos mais próximo daquilo que a gente via nas fazendas, né? Poucos biscoitos são feitos na máquina, a maioria deles são processo manual. Antigamente não tinha óleo, não tinha margarina, né? Então era banha de porco, a manteiga de vaca. Então a gente ainda mantém esses ingredientes. Hoje nós produzimos em torno aí de 200 quilos de biscoito dia, com uma variedade entre 40 tipos diferentes de biscoitos. Era um ponto de parada de tropeiros que iam para o centro-oeste do país. Então a quitanda era uma coisa muito fácil, que não era perecível. Eles poderiam levar ao longo da viagem. Então eles vinham parar, passavam nessas fazendas e as donas, né, as sinhás, né, preparavam essas quitandas onde que esses viajantes levavam ao longo da sua viagem.